Ó, dentro do safe zone a arma sempre travada passa a ser proibido atirar. Se for fazer teste, alguma coisa, por favor, você dá a portinha pra fora aí, ó. Você pode atirar à vontade, fechar a arma, conversar, beleza? Aqui dentro daí, deixa a arma travada. Proibido o tiro cego. O tiro cego, como é? Por favor, vem aqui, por favor, usar CD de cobaia. Tá lá. O CQB nosso lá, de pallet, você escuta o cara vindo. Você escuta o cara, atira. Não pode. Não pode, cara. Tem que dar a oportunidade do cara pra atirar. Sai o corpo pra atirar, beleza? Avisada. Metade do corpo, cara, braço, é permitido, beleza? A gente joga avisado aqui, permitido. Põe, atira. Põe, atira. Vão de fresta. Tem bastante vão de fresta lá. Vocês vão ver que algum lugar tá assim, ó. O pallet, ó. Dessa largura, beleza, obrigado, hein? Dessa largura aí, se você tiver no lugar, que a gente falou, dentro da casa maior lá, ainda não conseguimos fechar todas as paredes. O lugar que tiver dessa largura o vão, você pode atirar, normal. O que você não pode fazer, é que nem eu falei pro pessoal aqui, ó. Você tá vendo o cara, esse vãozinho assim, ó, põe a ponta da arma e atira. Por mais que eu consiga ver o cara lá, eu não posso atirar, beleza? Só que passa a ser mérito do cara, sniper. Você tá, puta, 50 metros lá, você vê o cara aqui. Tá vendo o corpo dele? Se você acertar o vão do pallet dentro dele, ele estiver lá dentro, é mérito seu. É 200 metros, é 50 metros, mérito seu. Então, vale tiro. O cara tomou o tiro, encostaram na parede, ele tá morto. Beleza? Só não pode atirar ele pelo vão do pallet. Não tem como fazer. Isso não. Tem uma época que tá muito difícil. Por 30 bolinhas. Tiro em qualquer parte do corpo e arma é morto. A gente vai jogar no mata-mata, tem pouca gente. Vamos fazer o jogo livre, tá? Fazer um jogo de respawn. Vamos contar com 5 vidas. São 4 mortes e 1 vida. Cada um conta a sua vida, não tem ninguém contando vida. Hoje o rapaz falou que ia vir para fazer de Ranger, porque ele não veio. Tem pouca gente, então vamos jogar todo mundo, tá? Para dar um jogo legal. Conta a sua vida. Honestidade. Airsoft já é bolinha, já é honestidade. Acertou, morto. Honestidade. 1 vida, 2 vidas, 3 vidas, 4 vidas. Morri mais uma aqui, a quinta, fora. Tem que ter drone, aguarda. Não precisa. Só o pano vermelho na cabeça para ele já é morto. Beleza? Não precisa. É que nem ele falou, aqui a gente joga muito fácil. Eu falei pro pessoal, a gente tem que prezar a honestidade do Airsoft. Porque se a bolinha já acerta você, né, meu? Acerta você. E você já tem que se negociar no barco, então canta aí. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo o perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mato esse amor.
Morto!
Aí, Alex aí. Ai. Ah. Quer jogar, Tó? Você acertou? Ô louco, mas chegou lá? Pegou, deu meu papo.